Oi, gente! Hoje eu vou trazer vocês para passarem um dia comigo. Quase um dia, porque o dia já começou, são 11h15 da manhã. Mas deixa eu só resumir o que eu já fiz por aqui hoje. A gente foi à missa cedinho. Depois, quando chegamos, eu dei uma fruta pro Biel. A gente começou a introdução alimentar dele ontem. Depois eu posso falar mais sobre isso. E aí hoje a gente deu uma mão. E aí logo depois eu fui colocar ele para fazer uma soneca. Só que aí ele dormiu um pouquinho só, ficou tipo se remexendo, acordou. E aí enquanto ele acordou, eu estava tirando sangue pra fazer uns exames. Nada demais, exames de rotina mesmo, pra ver algumas coisas, como que tá a vitamina, não sei o que, essas coisas. Aí tirou um monte de sangue, tava até com o adesivinho aqui agora, mas já tirei. E aí depois eu dei um pouco mais de mamar pra ele, coloquei ele pra dormir de novo e tá dormindo até agora. E aí enquanto ele dormia, eu confesso pra vocês que me bateu um desânimo, que eu falei assim, ai, não vou me exercitar hoje, sabe? Tirei sangue, não vou fazer nada, eu vou ficar mais de boa. Eu já até tava com a roupa de me exercitar. Aí eu falei, quer saber? Eu vou correr bem de leve, até mesmo porque, né, eu não tava, assim, super disposta fisicamente. Mas aí eu tomei um café, fiquei de boa e fiz uma corridinha, uma caminhadinha bem de leve na esteira. Tomei um banho e agora tô aqui me arrumando e decidi começar esse vlog. Como eu falei com vocês, eu tava meio desanimada. Aí eu coloquei uma roupa bem colorida pra me trazer um ânimo a mais. E essa é uma estratégia, assim, que eu tenho, sabe? Às vezes quando eu tô desanimada, eu tô pra baixo com alguma coisa, a minha vontade, e muitas vezes eu faço isso, é colocar uma roupa assim bem, uma roupa tipo um pijama, ou um pijama mesmo, e com uma cor bem, sabe, que me deixe bem, que me deixe mais pra baixo ainda. Só que aí, muitas vezes eu tento mudar esse cenário, que foi o que eu fiz hoje. Aí eu coloquei uma roupa bem colorida pra ajudar a me dar um ânimo, ó, coloquei essa blusa com esta calça, e é isso, já me deu um ânimo. Me deu tanto ânimo que eu comecei até a gravar um vlog. Nem tava pensando em gravar vlog pra vocês, eu vou gravar um outro vídeo daqui a pouco, e a ideia nem era fazer vlog, mas essa roupa colorida me deu tanto ânimo que até comecei a gravar aqui pra vocês. Vou fazer uma make básica aqui, já apliquei produtos de skincare, agora é só uma make basiquinha mesmo. Gente, olhem como as minhas unhas estão bonitas. Não são minhas, minhas, né? Eu fiz fibra de vidro. Ai, gente, eu e minhas unhas é uma saga. Eu já experimentei de tudo. Tipo, já fiz várias coisas diferentes nas unhas. Eu fiz fibra de vidro por muito tempo e eu amo a técnica. Eu acho que é muito bom porque dura bastante, né? O esmalte dura muito. A unha não quebra, né? A fibra fica ali firminha. Então é uma das técnicas que eu mais gosto. Eu parei de fazer porque a Sara, que fazia pra mim, começou a atender em outro lugar. Daí eu não conseguia ir porque era muito longe. Era tipo meio que fora da cidade. Enfim, resumo da história. Daí eu parei de fazer. E aí, desde então, eu vivo assim numa coisa. Toda época eu testo uma coisa diferente, ou passo só esmalte, mas aí eu não gosto de passar só esmalte na unha natural, normal, porque, gente, minha unha não dura. Ai, Ana, 7 camadas. Já fiz as 7 camadas, já até mostrei aqui no canal. Assim, funciona. Mas pra quem já usou a fibra de vidro e sabe o que é um esmalte durar quase que um mês, a técnica das 7 camadas que dura uma semana, pra mim não é suficiente, entendeu? Eu quero que dure mais. Eu fiz também já aquela técnica de banho de gel, blindagem. E é muito boa também, dura. Mas ainda assim, eu acho que a fibra de vidro dura mais. Eu até aprendi a fazer o banho de gel, gente. Vocês acreditam? Esses dias eu comprei todos os paramentos, tudo que é necessário, todas as coisas, todos os equipamentos. Aprendi a fazer assistindo uns vídeos aí e tal. E dá certo, só que eu acho que tem que ter muita paciência e acaba que eu demoro muito. E ainda assim, o banho de gel não dura tanto quanto a fibra. Então ontem eu fiz a fibra de novo. De novo assim, né? Já tinha muito tempo que eu não fazia. Ah, eu já usei unha postiça também. Eu gosto, só que a unha postiça sai, né, gente? Aí às vezes você tá num lugar, ou sei lá, você lava o cabelo e aí solta uma unha, tem que ficar colando. Não tem paciência. Então vamos ver agora como vai ser essa minha experiência. E eu sei que vai muito de gosto também, né? Tem gente que só gosta de usar esmalte normal e pronto, e é isso. E a pessoa não se importa de fazer a unha toda semana, ou nem faz toda semana, só faz, enfim, quando tá afim. Tem gente que é super adepta das unhas postiças, tem gente que gosta da fibra, assim como eu. Então vai muito do gosto mesmo, do seu cotidiano, do seu dia a dia, de quais atividades você faz, né? Então só tô, assim, compartilhando a minha experiência, porque pode ser que algumas pessoas se identifiquem. Ó, essa paleta aqui, gente, que eu mostrei no outro vlog, realmente tô usando muito, tô amando, é muito
Boa, valeu muito a pena. Inclusive, o vídeo que eu vou gravar ainda hoje é sobre make e provavelmente já foi ao ar aqui no canal, que é sobre como montar uma necessaire básica de maquiagem. Eu quero montar, tentar, né? Vamos ver como que vai ser aí na prática. O vídeo já vai ter ido ao ar, então quem viu, viu. Quem não viu, corre lá pra ver. Quero tentar montar, tipo, umas três opções de necessaire, sabe? Uma necessaire bem básica de maquiagem pra quem é iniciante. Aí eu... Pessoa doida, eu tô aqui, uai, gente. Cadê a sombra que ficava aqui? Será que caiu, quebrou e eu não vi? Não, gente, é o espaço onde ficava o pincel. Aí eu quero montar, tipo, uma necessaire bem básica pra quem é iniciante. E aí complementar ela pra fazer uma necessaire média, com um pouco mais de produto. E uma necessaire completona, pra quem já quer algo assim mais, sabe, produtos pra fazer makes mais elaborados. Então, logo mais vou gravar esse vídeo. Ai, gente, a babá eletrônica tava bem aqui do lado. Acho que tava um chiado aqui no vídeo. Às vezes os vlogs que eu gravo ficam com uns chiados. Ou é chiado do ar-condicionado, ou é chiado da babá eletrônica. E às vezes eu nem lembro de reparar isso. Nem sei se vocês reparam também, mas... Pronto, fiz a make basiquinha. Biel deu uma remexida ali, mas parece que dormiu de novo. Então vou aproveitar pra fazer umas outras coisas que eu tenho pra fazer aqui. E logo, logo dá hora de preparar o almoço. Então, vamos. Gostoso pro dia. Cheirinho gostoso. Cheirinho gostoso pro dia. É. Opa! Ufa, gente, ó, já gravei um vídeo que eu tinha que gravar, né, que eu falei com vocês. Comentei aqui no vlog sobre a necessaire de maquiagem, já gravei. Ó, os produtos estão aqui, daqui a pouco eu vou dar uma organizada nessa baguncinha. Biel segue dormindo, deu certo de gravar o que eu precisava gravar. Gravei também um negócio pro Clube da Autoestima, depois eu até quero falar mais sobre isso com vocês, sobre essa coisa que eu gravei. Agora eu tô ali postando uns stories que eu preciso postar. Vou até sentar aqui e postar logo esses stories que eu preciso postar, aproveitar que o Biel tá ali dormindo. Eu já tô aí com fome, quero um lanchinho. Thank you.
Gente do céu, agora à noite aconteceu uma coisa tão legal, mas tão legal, tô aqui fechando a janela. Agora à noite aconteceu uma coisa tão legal, mas tão legal, que eu quero muito compartilhar com vocês. Eu falei com vocês que hoje eu gravei um negócio do Clube da Autoestima e que depois eu falava mais o que que era e tal. Eu gravei, aquela hora mais cedo, um videozinho que eu precisava mandar no grupo das alunas do Clube da Autoestima. E esse videozinho era só pra relembrar que hoje a gente ia ter uma live. E foi o que eu acabei de fazer. A gente agora, no Clube da Autoestima, tem uma comunidade, um grupo fechado no Facebook. Antes a gente tinha só no Telegram. O do Telegram provavelmente a gente vai usar só pra aviso, deve fechar ele. Porque a gente tá migrando pro Facebook. Porque lá no Facebook tem várias funcionalidades. Então dá pra fazer live, que foi o que eu fiz hoje. Dá pra elas postarem, a interação é muito mais legal. Então... E isso era algo que eu queria muito trazer pro clube, né? Pra que a gente, de fato, seja um clube mesmo. Pra que uma possa ajudar a outra. A gente já tem isso, mas a gente quer fortalecer cada vez mais. É pra que uma possa ajudar a outra. Pra que vocês possam compartilhar experiências. Pra que eu possa compartilhar mais da minha vida. Então a live hoje foi muito legal. Nossa, eu até compartilhei, assim, um pouco sobre isso que eu falei com vocês no começo do vídeo, né? Sobre desânimo e tudo mais. Eu dei algumas dicas de coisas que eu tenho feito por aqui pra combater o desânimo. Aqueles dias que eu não tô me sentindo tão bem assim. É, e aí na live eu também expliquei mais sobre a comunidade, o grupo lá no Facebook, como que vai funcionar. E o mais legal de tudo, eu falei ao vivo, assim, com algumas alunas. E algo que eu quero fazer, assim, muito, eu quero fazer isso mais vezes. Eu fiquei, cara, eu tô tão empolgada, eu tava fazendo isso, fiquei pensando, meu Deus, eu quero interagir, assim, com as alunas todo dia, toda semana, toda hora. A gente ainda não sabe com que frequência que a gente vai fazer isso, mas provavelmente a gente quer fazer numa boa frequência. Então, se você aí ainda não faz parte do clube, de verdade, você tá perdendo muita coisa, porque esse é só o começo de várias mudanças que a gente quer levar pro clube, várias melhorias. E eu vou até colocar aí pra vocês uns trechinhos da live, do bate-papo aí com as meninas, com as alunas. Tudo bem, muito prazer, Lucia? Que ótimo falar com você! Vendo um vídeo seu, acho que faz um vídeo muito antigo que você ensina a amassar os... Sim, eu lembro desse vídeo. Cachos. Aí naquele momento eu decidi passar também pela transição. Através dos seus conteúdos eu consegui gostar de chá, amar uma mesa posta, gostar de uma casa mais organizada, né? E assim, eu fico muito feliz, assim, de poder estar falando com você. Até minha filha, ela saiu e respondeu: ah, mamãe, vamos assistir a Ana Lídia Lopes? Eu falei: vamos assistir a Ana Lídia Lopes. Que amor! Oi! Que prazer! Prazer é meu! Nossa, tô até emocionada! Meu Deus! E você chegou num momento da minha vida que eu tava passando por, assim, uma fase tão complicada. E aí eu pensei, não, vou assinar o clube, vai valer a pena. E tá sendo muito bom, tá me ajudando bastante. Nossa, foi um dos melhores investimentos da minha vida. E aí, essa comunidade lá no Facebook, eu também tô usando pra compartilhar, tipo, o meu dia a dia. Sei lá, tô lendo aqui um livro que o trecho vai ajudar no amadurecimento das alunas, que vai poder ajudar de alguma forma, ou alguma coisa que eu tô fazendo e que eu quero compartilhar, sabe? Vai ser um espaço nosso, um lugar, assim, pra que vocês fiquem à vontade, entende? Pra que a gente possa construir uma amizade, um relacionamento mais próximo mesmo. Eu quero ter, de fato, essa proximidade com vocês. Eu acho que isso é o mais legal de tudo, assim, que a gente vai ter no clube, sabe? Além de, claro, dos mesmos conteúdos de sempre, das aulas aprofundadas, os materiais em PDF e tudo mais. Então, realmente, é um projeto assim que tem o meu coração. O Clube da Autoestima tem o meu coração, entendeu? Se você ainda não conhece esse clube, venha fazer parte, tá bom? E em breve teremos mais novidades e eu vou falando mais sobre isso com vocês. E agora eu vou me embora.
Por quê? Porque já são 9h40. Gabriel e eu queremos dormir mais cedo. A gente costuma dormir cedo, mas de uns dias pra cá a gente acabou indo dormir mais tarde. Ontem eu fui fazer essas unhas, gente, que até a moça ficou aqui até tarde da noite. A manicure a gente acabou começando tarde, aí demora, né, pra fazer o procedimento da fibra de vidro, mas eu tô muito apaixonada. E aí, enfim, acabei indo dormir tarde. E aí agora eu tô cansada, quero dormir cedo hoje. São 9h40. Vou só. Já tomei banho, então eu vou só botar meu pijama, vou me embora. E esse vlog vai ficando por aqui. Foi um vlog mais simples, mas eu quis compartilhar com vocês um pouco do meu dia. Amanhã é feriado, talvez eu comece um outro vlog, veremos. E é isso, me contem aqui nos comentários o que mais vocês querem ver aqui no canal, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!